o Senhor não vai deixar. Tem alguém querendo te derrubar, mas o anjo do Senhor não vai deixar. O inimigo está muito furioso, ele está desejoso em destruir você, irmão. Mas acontece que tu estás protegido e ao teu lado tem um anjo com a espada na mão. Tem alguém querendo te derrubar, mas o anjo do Senhor não vai deixar. Tem alguém querendo te derrubar,